It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect. So now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby... Oi, gente! Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Gente, quem é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Quem não é inscrito aí, se inscreva, deixa seu like, tá bom? Gente, no vídeo de hoje eu vou responder umas perguntinhas que vocês me fizeram de ontem para hoje. Eu comecei a responder ao decorrer do vídeo, dos vídeos, né, que vocês foram perguntando, mas, gente, era tanta pergunta, graças a Deus, eram várias perguntinhas. Eu falei, não, eu vou pegar e fazer um vídeo respondendo a maioria delas. Eu peguei aquelas assim que tava menos repetitiva e para mim fazer um vídeo respondendo para vocês, tá bom? É porque, assim... Ontem, eu tava prestes a bater os meus tão sonhados 10K, né? E aí, eu fui no vídeo de Lia e comentei. E aí, ela foi, graças a Deus, ela foi e fixou meu comentário. E aí, eu tava previsto pra mim bater esses 10K amanhã. Só que aí, ontem, como ela fixou meu comentário no vídeo dela, nossa, gente, rapidinho, menos de 5 minutos, eu consegui bater os 10K, graças a ela, graças a Deus, né? E graças a todos vocês que chegaram aqui. Não foram pouca gente que chegaram aqui, graças a Deus. É, seja muito bem-vindo vocês, tá bom? E eu vou estar aqui começando a responder as perguntinhas, tá bom? É, a primeira perguntinha foi, gente, eu não coloquei o nome das pessoas aqui, porque, assim, eu só vou responder as perguntinhas mesmo. É, me perguntou, você é casada? Gente, eu não sou casada, eu sou noiva há um bom tempo já, gente. Eu acho que desde 2010 sou noiva. Então, a gente tá construindo e tudo, mas ainda eu acho que não chegou aquele momento de casar, né, gente? E é isso. Vamos pra. E lembrando, gente, eu ainda moro com meus pais, tá? E meu irmão. Mais novo. Eu sou a caçula e tenho um irmão mais novo que eu, que é o caçulo dos homens. Então, nós dois moramos dentro de casa, os outros são todos casados. Ao total, são quatro pessoas que estão dentro de casa. Era oito, gente, só tem quatro. A segunda perguntinha: seu pai vive com sua mãe? Sim, gente, ele ainda vive com minha mãe. Ele mora com minha mãe, como eu falei, mora eu, meu irmão mais novo, meu pai e minha mãe. Quantos irmãos são? Ao total são cinco irmãos, comigo não conta, né? Seis, quatro homens e duas mulheres, que é eu e minha irmã. Gente, minha irmã, ela tem um canal aqui no YouTube, para quem gosta de vídeo de roça, só vídeo de roça, o vídeo dela é ideal para vocês, que é Lu Martins Amor pela Roça. Vocês pesquisando, você já encontra, tá? É só vídeo da roça. É a terceira perguntinha. Você mora no sítio? Não, gente, eu não moro no sítio. Eu morei no sítio até os 12 anos. Só que aí eu também não moro em cidade. Eu moro tipo. Eu acho que é o distrito. Que é distrito de Licínio de Almeida, né? E a quarta perguntinha. Você abriu o canal se inspirando na Lia? Não, gente, eu não abri o canal se inspirando na Lia. Porque assim, quando eu descobri que Lia tinha canal, eu acho que eu já tava com quase 5 mil inscritos. E eu acho que eu comecei assim, a abrir o canal, postar vídeo com uma brincadeira, com muita gente me incentivando para abrir um canal no YouTube, graças a Deus, tá dando certo. E aí, gente, eu abri esse canal, eu acho que eu abri o canal na mesma época que Lia. Foi mais ou menos na mesma época, já tem mais de um ano que eu tenho o canal. Agora, no momento, sim, estou inspirando nela, quando eu pensei em desistir. E aí, logo eu descobri o canal dela, e aí ela foi, tipo assim, como se ela fosse me dando mais força, gente, assim, pra não desistir. E aí ela comentou no meu vídeo, me deixou lá umas mensagens de apoio, muitas pessoas me deixando mensagens de apoio pra mim não desistir e tal, e aí eu não desisti, graças a Deus, né? A quinta perguntinha. Você mora perto da Lia? Gente, sim, eu moro mais ou menos. Eu acho que na minha casa, na casa dela, é mais ou menos uns 20 minutos a 30 minutos de moto. Eu já passei várias vezes de frente à casa dela. E
Eu nunca vi ela, gente. Eu nunca vi, assim, pessoalmente. Minha sobrinha já viu. Vou deixar um pedacinho do vídeo aqui pra vocês verem. É o quê? Eu vi Lia. Quem é Lia? Uma mulher que minha mãe assistiu os vídeos. Ah, a mulher que sua mãe assiste os vídeos? E viu ela onde? Eu vi ela no mercado de Cacoé. No mercado de Caculé? E ela mandou falar o quê pra tia? Pra mandar um beijo pra você. Foi? Foi. E Lia conversou com você? Começou. Como foi que ela falou? Ela falou assim, ó. Que ela me viu, né? Aí ela foi lá, pegou aqui em mim. Aí ela falou: você é a menina que aparece nos vídeos de. De Lu? É. Aí você falou o quê? Ah. E é isso, mas eu pretendo ver ela, tá? Em qualquer momento. A sexta perguntinha. Você já foi na casa da Lia? Não, gente, eu não fui. Se não, por que não? Se vocês moram tão perto. Gente, eu acho assim, não é porque assim a gente mora tão perto que a gente tem que, tipo assim, tá uma na casa da outra, indo na casa da outra, porque assim, cada qual tem sua privacidade, lógico, se ela me convidasse, assim, falasse assim, ah, lógico que eu iria, né? Mas assim, ficar indo na casa dela, ou ir, porque eu já passei várias vezes na frente da casa dela, mas eu não vou chegar lá, tipo, tô passando, ah, vou entrar, porque a casa dela não é porque ela é uma pessoa pública. Que eu tenho que, tipo, invadir a privacidade dela. Eu acho que não. E eu acho que ninguém iria gostar disso. Você já pensava assim, todo mundo que tem vontade de conhecer a Lia, todo mundo que gosta dela, querer ir pra casa dela, ou então ela convidar todo mundo que gosta ou que quer ir na casa dela? Aí não dá certo, né, gente? Vamos para a sétima perguntinha. O que essa gatinha teve no olho? Gente, é uma longa história, tá? Mas eu vou resumir rapidamente aqui para vocês. É aqui que tá onde começou a minha admiração por Lia. Tem gente que fala assim, ah, é besta, fica idolatrando. Não é idolatrando, gente. É uma pessoa que realmente me ajudou a partir de quando eu conheci o canal dela. Tipo assim, que eu entrei em contato com ela. Porque, tipo assim, eu tenho contato com ela porque eu tenho o WhatsApp da tia dela e qualquer coisa eu mando pra tia dela manda pra ela. Mas foi aí que começou a minha admiração por ela. Eu encontrei uma gatinha na rua, que ela tava com um negócio no olho, começou com a carninha, e eu achando que era alguma coisa simples. Tudo bem. Fiquei com dó, peguei essa gatinha, falei, mãe, vou levar no veterinário, que pode ser só uma carninha, ele faz uma raspagem. Gente, quando eu fui levar no veterinário, ele falou que era precisava de uma cirurgia, que ela estava com um tumor no olho. Nossa, ali foi um choque para mim. Eu falei, meu Deus. E só a cirurgia custava R$ 800. Eu falei, onde é que eu vou tirar R$ 800 para fazer a cirurgia dessa gatinha? Foi aí que eu pensei, vou pegar meu canal e vou fazer divulgações para as pessoas me ajudarem. E aí foi aí que Lia entrou nessa parte. E aí eu falei, nossa, eu vou pedir ajuda dela. E mandei a fotinha, fiz uma fotinha assim pedindo ajuda. Compartilhei, fiz vídeo no canal, postei, muita gente divulgaram. E aí, gente, na hora que Lia. E aí já tinha mais de 8 dias que eu tava pedindo ajuda e não tinha conseguido nem a metade do dinheiro da cirurgia. E aí, quando Lia pegou a fotinha, compartilhou no Instagram dela, gente, choveu de gente no meu Instagram, perguntando pra gatinha. Muita gente doaram, vieram duas pessoas maravilhosas que doou a maior parte do dinheiro de lá do canal de Lia e me perguntou quanto que faltava para a cirurgia dela, né? E eu falei tudo, e aí elas duas doaram essa parte que estava faltando. Aí, graças a Deus, já marquei a cirurgia da gatinha e fez a cirurgia. A cirurgia não foi tão boa que depois de um mês fez um carução assim. No olho dela, eu falei, meu Deus, o que é que eu vou fazer? E aí, eu tava prestes a receber meu primeiro pagamento do YouTube. Aí eu peguei esse dinheiro, guardei e fiz a segunda cirurgia dela. Que a segunda cirurgia, graças a Deus, foi um sucesso e foi, eu lembro que foi 590, ó, pra vocês verem a diferença, de 800 no início pra 590, sendo que a primeira cirurgia não teve tanto sucesso igual a segunda. E aí, a segunda cirurgia, ele teve que retirar o olhinho dela, porque o tumor tava localizado, assim, bem no fundo do olho, e foi que não adiantava tirar só o caroço.
tinha que tirar o olhinho e tal. E como o olhinho dela, a carne tava toda tampada, não tava servindo de nada, era melhor ter tirado mesmo. E graças a Deus ela está muito, muito bem. Aí eu falo assim, se não fosse Lia, que não tivesse compartilhado a fotinha dela, gente, assim, que eu fiz pedindo ajuda, eu não teria conseguido a cirurgia de jeito nenhum. Então, aí que começou a minha admiração por ela. E aí ela sempre ali tá ali me ajudando, quando eu falo assim, Lia, me falta tantos para bater tantos, ela vai lá e fixa o meu comentário, graças a Deus, gente. E é isso, gente. E essa, como eu falei, essa gatinha foi de rua, né? E vamos para a oitava perguntinha. Lia te ajuda com o canal? Como eu falei, né, gente? É, toda vez que eu comento nos vídeos dela, assim, que eu falo, Lia, tô perto de bater tanto. Ela vai lá e fixa no comentário, graças a Deus. E ela era maravilhosa, gente. Muito, muito gente boa, assim. Eu tenho vontade, muito vontade de conhecer ela pessoalmente. Aí, a nova, nona perguntinha. Você é bem parecida com a Lia. Vocês são parentes? Gente, até foi. Ó, gente, até onde eu sei, nós não somos parentes. Eu não acho que eu sou parecida com ela. Eu acho que vocês devem estar falando o jeito de falar. Porque muitas pessoas já perguntou isso. Eu acho que é o jeito da gente falar. É o lugar que tem esse jeito de a gente falar. Eu acho que é isso que a pessoa quis dizer. Que a gente se parece tanto, mas eu acho que aparentemente eu acho que a gente não parece. Gente, a décima e a última perguntinha, porque senão o vídeo fica longo, né? Eu não gosto de vídeo longo e vocês também, eu acho que não gostam de estar assistindo vídeo tão longo. É, seu conteúdo é sobre o quê? Gente, isso que eu queria falar para vocês. É, meu conteúdo não é assim. Como é que fala, meu Deus? Ele não é só relacionado em, tipo assim, focar em um assunto só. Eu posto vídeo assim, gente, o que tá acontecendo comigo, que eu tô passando, que eu tô vivendo, eu tô gravando, eu tô postando, é tipo isso. É, eu não foco só em um conteúdo, sabe? E, tipo assim, eu posto vídeo dicas de cabelo, dicas de customização. Se eu for na roça, eu gravo na roça, mostro pra vocês uma viagem. Uma receitinha, arrumando o quarto. É tipo isso, gente. Não é só, tipo assim, um arrume-se comigo. Gente, eu tento agradar todo mundo, porque no meu canal eu sei que tem gente de vários gostos, que gosta de todo tipo de coisa, e aí eu quero estar agradando todo mundo, e aí eu vou postando coisas diferentes. Porque eu acho assim, que um conteúdo só fica muito enjoativo, e chega uma hora que você não, assim. Não tenho o que gravar, sabe? Fica assim, oh, meu Deus, o que é que eu vou gravar hoje? E aí fica nessa. E vários conteúdos eu acho que é bem mais fácil, gente. Gente, então o vídeo foi esse. Espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Amanhã eu vou fazer o Arrume-se Comigo para minhas fotos de 10K. E eu acho que vai ser postada na segunda. Eu posto o vídeo dia sim, dia não. Às vezes, quando eu não consigo, por causa da internet, qualquer outra coisa. Ou que eu não tenho tempo assim, porque eu trabalho fora, né? Porque eu não ganho lá essas coisas assim do YouTube. Eu gravo mesmo porque eu gosto, gente. Porque se for por gente olhar pelo que a gente ganha, a gente não grava. E é isso. E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e fique todos com Deus. Tchau!